Bom dia. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. No seu horário que vocês vai ver esse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Pessoal, fiz um vídeo, né? Porque essa máquina tá fazendo um barulho. Eu troquei essa mecânica, né? Reformei. Na verdade, vendi pro cliente. E aí tive que pegar de volta porque tá fazendo um barulho. Aí eu fiz um vídeo, mas quando eu fui ver o vídeo não gravou. Aí tô querendo gravar meio em termos aqui por causa do barulho, pra vocês ficarem sabendo. Se acontecer com vocês, vai ter que trocar essa mecânica aqui. E o barulho é lá dentro. Não dá pra saber na onde tá. Aí desmontei ela toda, né? Tirei o cesto. Como já tirei, né? Bom dia! Tirei o agitador, né? Tem que tirar o agitador, tirei o anel. Tirei o painel também, que eu tive que tirar o cesto. É uma LTC 10. Então eu vou gravar o vídeo pela metade aqui. Eu acho que vai esquentar, hein? Tomara, né? Você viu que vai ficar domingo? É? 35? É mesmo? Ó, já joguei líquido aqui, ó. Pra ver onde tá o barulho, não achei. Joguei aqui, ó. Não achei, joguei lá dentro. Pra ver onde tá o barulho. Como é um câmbio que eu comprei, não vai ter como eu tenho que trocar o câmbio e levar pra trocar. Não dá pra saber onde tá o barulho. Pode ser na travinha que tem ali, ó. Tem uma travinha ali no meio, né? Não sei se tá dando pra vocês verem. Não dá pra ver a trava. Pode ser na catraca aqui, também não dá pra saber. A catraca até é fácil de trocar, mas provavelmente é lá dentro. Se o rolamento estiver girando, né? Dentro da base, também faz isso. Bom dia. Né? É isso aí. Fica a dica aí, um pouquinho de dica pra vocês. Se acontecer, você não acha, vai trocar a peça inteira, pronto, resolvido o problema. Aí leva lá, o camarada desmonta e acha. O que tem solto pode ser rolamento girando dentro da base, né? Então fica a dica aí, tá bom? E aqui é o camarada que tá dando a ideia. Ó, isso aqui dentro do apartamento faz um barulho danado. Vou ligar ela de novo aqui pra vocês verem, né? Na centrifugação, pra você ver aqui dentro. A ponta do câmbio aí. Só falta eu jogar agora um pouco de... Vou jogar aqui, ó. De líquido pra ver se é aqui, né? Quando tá girando dentro do retentor. Vamos ver. Pessoal, eu abri a tampa aqui, ó. Pus um negocinho aqui pra poder ligar direto, né? E aí falta jogar ali, ó, no retentor. Quando ele começar a girar, eu vou jogar pra vocês verem. Começa a girar. Dá pra ver, ó? Pelo jeito não é ali não. É lá dentro mesmo. Então fica a dica aí, tá bom? Não dá pra saber onde tá, tá bom? Deixa o seu like, se inscreva no canal e ficar com Deus. É uma LTC 10.